E aí, galera? Hoje eu vou trazer um joguinho aqui que eu digo que é amor e ódio, porque passa raiva e amor ao mesmo tempo. Então, sem enrolar, vamos lá. Aperte o botão. Eu já tenho mais saves aqui. Eu já dei uma jogada nesse game um tempo, né? Mas vou criar uma nova. Novo jogo. Cara, eu odeio esse jogo e eu amo ao mesmo tempo. Vamos ver o que aconteceu. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades, and the lords go without thrones. Only in truth, the lords will abandon their thrones. É, isso é Dark Souls, cara. Jogo muito filha da puta, mas não tem como não amar. Não vou editar muita aparência, porque senão eu vou perder muito tempo. Então, vou colocar aqui Jailson Mendes. Isso aí. Jovem, classe. Deixando o cavaleiro mesmo. Vamos colocar aqui um anel de vida pra começar. Vamos lá. Opa, deixa eu ajeitar aqui. Tá bom. Não vou mexer no rosto porque vai perder muito tempo. Então, vamos lá. Sim. Vamos sofrer um pouco.
E é isso aí. Cemitério das Cinzas. Vamos lá. Calma aí. Tá, os controles básicos eu já sei. Sem morrer bastante também. Então, travar a mira. Defender. Atacar por trás. Tem um caminho aqui, né? Ou não? Ó, já achei muito escondido. Uma de corpo desprezado. Ok. Tem um carinha sentado aí. Morre. Frasco de etos das cinzas. Ok. Morrer. Tome. Como é bom fazer isso. Eita porra, eita porra. Tem um cara com arco ali. Filha da mãe. Fudeu. Acho que... Nossa, eu tô dizendo que desce dessa merda. Mas que caralho. Ai, filha da... Calma. Caralho. Toma. Sai. Caralho, filha da puta. Sai daqui, porra. Minha nossa. Tá bom. Sai de perto. Caralho. Agora. Tá bom. Sai de perto. De novo. Ai, fodeu. Nossa, mano. Que filha da... Você morreu. Beleza. Começamos bem. Nem 5 minutos de gameplay já morri. Muito bom. É disso que eu gosto. Esses caras. Eu vou voltar lá, eu sou insistente. Vou morrer de novo. Ah, de boa. Ou eu posso pegar o item lá e sair correndo. Tá bom, deixa eu entrar esse cara de novo. Não é possível. Sai de pé. Ai, caralho. Opa. Sai. Nossa, cara.
Porra! Ficar não, mentira! Caralho! Que porra! Nossa, cara. Como matar essa porra assim? Olha só. Fodeu. Eita, caralho. Sai, sai, sai. Morrer de graça. Sai, sai, sai. Acabou a estamina, fudeu. Nossa, cara. Ai, filha da puta, mano. Porra. Vamos de novo. De novo. Ei, cara. Pega as armas, pega as armas. Peguei, pega o item. Peguei também. Mas tem que morrer. Sai de perto, sai de perto. Nossa. Sai, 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 sai. Ei, cara. Vai rolar na puta que pariu. Sai de perto, sai de perto. Vamos matar esse cara. Vamos matar essa merda. Puta que pariu. Ah, vai se fuder, mano. Porra, cara. Que demônio! Olha só isso! Que bizarro! Bora, Jailson! Mete a porrada nele! Abre um oco nesse cara! Filha da puta! Deixar um oco nesse monstro! Filho do demônio! Fudeu! Tô sem isso. Ai, carai. Puta merda. Tomar um tapa já era. Não. Filha da puta. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim, cara. Caralho. Ai. Vai se fuder. Vai se fuder. Porra! E lá vamos nós de novo. Puta que pariu, mano. Vai se fuder. Eu não vou conseguir matar essa merda. Mais uma vez, cara. Opa, as armas já estão aqui. E aí, vamos morrer de novo? Deixa ele chegar perto. Caralho, ele tira sempre de qualquer jeito. Porra! Matei! Pra pegar uma merda. Escama de titanito. Vou fazer o que com isso? Enfiar na bunda? Porra. Nossa, mano. Sofrência. Vamos embora daqui.
Caramba. Isso que é o início. Mudar de arma. Não, tem que mudar, não dá nada. Uma fogueira, finalmente. E agora? Opa, passou direto. Toma. Ih, rapaz. Rapaz, eu não sei nem dar um contra-golpe nos caras. Ok. Ah, vou morrer. Calma. Porra. Calma aí, Vanessa. Tá, tem como descer aqui? Tem, mas eu tô com medo de morrer. Ih, caralho. Incendiária. Vamos continuar. Tem como vir por aqui? Ah. Vim correndo e pular, né? Aí, fragmento de titânio. Show. Eu tenho um mau pressentimento sobre isso. É, fudeu. Opa, opa. Calma, grandão. Nossa. Calma. Ei, caralho. Fazendo. Acho que tem como contra-atacar ele. Então eu vou morrer. Enche aqui. Nossa, cara. Fudeu. Cadê eu? Só mais um tapa. Aí, porra. Até que não foi tão complicado, não. Aquele bicho de gelo lá foi muito pior, porra. Prazer restaurado.
da reta quebrada. Muito bom os itens desse jogo. Ué. Osso do regresso. Tem coisa para explorar por aqui. Tem aqui. Tem de... Ué. Que porra é essa? O maluco tá voando ali. E aí, qual foi? Ué, o cara tá bugado, mano. Morre. Não tem nada aqui. Vamos subir pra esse lado. Ali eu acho que é minha safe zone, né? Mas tem coisa pra cá. Caralho, cachorro. Cachorro depois do câncer, né? Porque porra. Prazeiro. Vou lá agora não. Ou vou agora, não sei. Estou confuso. Puta merda. Toma. Aqui eu já vim, né? Tá. Vamos entrar lá agora. Santuário do Elo de Fogo. Ah, another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And they'd have us seek the lords of Cinder and return them to their molding thrones. But we're talking true legends with the metal to link the fire. We're not fit to... Don't you think? What a sick... Asking us to seek... You're talking... What a sick... Ah, eu tô repetindo já. Welcome to the bonfire, unkindled one. I am a firekeeper. I tend to the flame and tend to thee. Oh. Bom. But to this end, I am a... Very well. E de nível. Then touch the... Take nourishment. Ah, vou aumentar o vigor. Conhecimento, não, né? Acho que eu não preciso disso agora. Energia, com certeza. Vitalidade, não sei. Força, com certeza preciso de força. Destreza. Destreza. É. Beleza. Nível 16 agora. Farewell, Ashen One. May the weapons, armor, trinkets, and spell I block and here Ash has Ashen One. Nada pra comprar.
Oh, nosso ferreiro. Well, I am not. At your end, a toilsome journey, I'd wager. You'll let me smith your weapon. I am a smith. Pretty big, I don't know. Tô sem alma nenhuma. Não vou fazer nada. Ali em cima, eu não vou lá agora não. Aprender magia, é, fazer nada, né? Grande muralha. Vamos lá. Mais uma fogueira. E olha lá. Qual é a sua, meu irmão? Tá falando de camper aqui, é? Impressionante. Esses carinhas aqui, vai todo mundo morrer. Rapaz, aquele cara ali, ele chama a atenção de todo mundo. Então morre. Morre primeiro. Agora vamos matar. Toma. Toma. Toma, toma. Tô bolado. Não sei se cair ali é uma boa ideia. Tem alguém ali me esperando já. Binóculo. Beleza. Perdi lá. Opa. Ah, um item. Dezena de pinho dourado. Tem um carinha aqui. Ah.
Eita, eita. Vamos descer aqui. Arma de corpo desprezada. Eita. Porra. Caralho, que filha da putagem. Esse arqueiro maldito. Nossa, tá cheio de gente ali, cara. Ô, porra! Ô, caralho! Ô, caralho! Como assim? Louco, mano. Ô, caralho. Enfim, eu acho que não é por aqui não. Vai se fuder, mano. Porra. Ah, vai tomar. Eu não consigo nem dar tempo de atacar ele, cara. Olha só isso. Fudeu. Ah. É. Acho que vou deixar pro próximo episódio, porque já passei muita raiva por hoje. Então, é isso aí, galera. Vou ver se eu trago mais outros gameplays aí, outros jogos. Ou até continuar esses, dependendo da recepção. Valeu! Ah, não esqueça de se inscrever, curtir e compartilhar com a galera.